Ah, aí está você. Vai me ensinar um feitiço novo, professor? Eu tenho um feitiço extremamente útil. O feitiço reparador. Reparo. Ah, ele conserta tudo. Faz um objeto quebrado parecer novo em folha num piscar de olhos. Parece que pode ser muito útil. Com mais frequência do que você imagina. Como disse a professora Weasley, não sou o único que vai te ensinar feitiços fora das aulas para que você recupere o tempo perdido. Bom, outros professores também concordaram, mas primeiro você precisará completar algumas tarefas preliminares para aprimorar sua magia. Já separei algumas para hoje. Veja quais são e fale comigo quando terminar. Logo você estará lançando reparo. Por que é preciso concluir tarefas antes de aprender reparo? Nenhuma lição ou aula se compara à experiência prática. Essas tarefas servem justamente para isso. E experiências assim são imprescindíveis para dominar novos tipos de magia. Vou começar imediatamente, professor. Este é o lugar certo. Onde será que está a página voadora? Aqui! Levioso! Aqui! Entendi. Deve ter uma página voadora por aqui. Tem meleca no seu nariz. Quem me dera se alguém novo na escola pudesse me ajudar. Você tá bem? Não sabe quem eu sou? Zenobia Nok. A garota que todo mundo odeia sem motivo. Todos te odeiam? Por quê? Porque Hogwarts está cheia de valentões e estraga prazeres. Leandro Prewett é um deles. Aquele sem vergonha e sem talento. Eu queria fazer novos amigos, por isso eu trouxe a minha coleção para a sala comunal. Minha coleção de bexigas. E esperava que alguém quisesse jogar comigo. Você já ouviu falar de bexigas? É um jogo ótimo, parecido com bolinhas de gude. Mas se perder, espirra um fluido fedorento em você. Bexigas? Parece um bom desafio. É o que eu tava tentando explicar pros outros. As pessoas podem ser malvadas às vezes. Só porque ficam encharcadas com gosma de bexiga. Não tenho culpa se perdem. E Melda é uma das piores perdedoras. Everett e Astoria são péssimos também. E agora esses perdedores tomaram minhas bexigas e esconderam em lugares bem altos pela escola. Que exagero da parte dessas pessoas. Nem me fale. Enfim, não sei como vou conseguir recuperá-la sozinha. Ainda não conheço os feitiços necessários. Mas talvez alguém altruísta e com talento e que acabou de chegar no 5º ano possa me ajudar. Você tem alguma ideia de como podemos tirar as suas bexigas dos esconderijos? Se eu soubesse, eu mesma pegava. Quem escondeu as bexigas deu um jeito de subir até lá. Você não tem nenhum amigo na escola? É, É, não. A Nath me cumprimentou um dia, mas não disse mais nada. Vou ver o que posso fazer. Agradeço a ajuda. Se encontrar todas as minhas bexigas, volte e fale comigo de novo. Logo, logo eu vou voltar a jogar Toca da Serpente e 5 bolinhas sozinha. Aqui, ó! Brilhante. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha as bexigas da Zenobia. Suas primeiras tarefas não foram... Eu concluí as tarefas, professor. Maravilha! Você sabe bem como usar feitiços básicos. O que me diz de tentarmos o velho feitiço reparador? Lembre-se de ter cuidado com a pronúncia e com os movimentos. Quero que faça com vontade. Agora, prepare a varinha. Sim, senhor. Lembre-se, sua varinha é a condutora da sua magia. Isso mesmo, muito bom. Se quiser praticar mais concertos, tente com aquela estátua quebrada na alcova perto da água. Dizem que ela simbolizava um coração partido. Talvez um amante rejeitado tenha decidido destruí-la. Aqui, ó. Essa é uma das bexigas da Zenobia. Não entendo o motivo de tanto alvoroço. Levioso! Reparo! Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha as bexigas da Zenobia. Aqui, ó! Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha os bexigas da Zenobia. Aqui-o! Revele-o! Revele-o! Velho. Aqui. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha os bexigas da Zenobia. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha os bexigas da Zenobia. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha os bexigas da Zenobia. Velho. Reparo. Levioso. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha os bexigas da Zenobia. Aqui! Essa foi a última bexiga da Zenobia. Tenho que falar com ela. Espero que você tenha tido mais sorte do que eu para encontrar as bexigas. Olá, Zenobia. Achei todas as suas bexigas. É sério? Achei que fosse impossível. Como conseguiu? Bom senso e magia básica. E então? Pode devolver as minhas bexigas? É claro. Elas são suas, afinal. Ah, maravilha! Vou dedicar todas as minhas futuras vitórias a você. Falando nisso, agora que recuperei as bexigas, espero que alguém queira jogar comigo na sala comunal. Depois desse trabalho para recuperá-las, acho que vão todos querer jogar. É uma boa ideia. Não é? Ai, vai ser tão divertido rir dos perdedores fedorentos. O que não me inclui, é claro. Muito bem, aí vou eu. Me deseje sorte.